Aqui a gente tem o ganso primeiro que veio, né? Vieram um casalzinho. E aí um sumiu. Mas agora o Gilmar, nosso amigo, conseguiu esse aqui, ó. Pra gente. Olha que coisa linda esse ganso aqui, ó, pessoal. Segundo ele, esse aqui é uma fêmea. E esse aqui é um macho. Então temos o casal de ganso agora aí também. Pra enfeitar o nosso laguinho aí. E lá no fundo eu vou mostrar pra vocês, tem as galinhas da Angola, olha lá, ó. Já vou lá pertinho pra mostrar pra vocês. Aqui, galera, que meu amigo Gilmar me deu essa choca, que é uma galinha pescoço pelado. E esses pintinhos, que são pintinhos de galinha da Angola. Então, agora vamos ter as Tofraco, galinha da Angola, angolista, mais o que? As... como é que chama aí pra cima? Comenta aqui embaixo como é que chama na tua região isso aqui. Aqui a gente conhece por galinha da Angola ou angolistas. Mas eu sei que o Brasil aí tem diversos nomes para esse tipo de ave aqui. Então, em breve teremos elas gritando aí pelo terreno também. Mais essa criação aqui na chácara. Ali estão os patinhos, ó, comendo também. Botei uma raçãozinha para eles. Os patinhos novinhos que já estão gigantes, né? Já estão do tamanho da pata já. Olha que coisa linda. Lá tá o Theo. Lá tá o Theo, porque ele tá preocupado com a bolinha que ele jogou dentro do açude e agora ele não consegue pegar, ó. Ai, está louco. Theo! Theo! Ele tá de olho na bolinha. Pra ela chegar mais perto da beiradinha pra ele pegar, né? É um safado. Então é isso, pessoal. Queria mostrar mais essas aves lindas aqui. Uns dias elas vão estar gritando, tô fraco em volta aí. Aí eu mostro pra vocês a evolução delas também. Quanto tempo, né? Então, hoje nós vamos trabalhar aqui, ó. Aqui é o nosso porão, aqui é a nossa casa. E aqui na frente ainda tem uma bagunça, resto de tijolo, material. Eu quero fazer uma proteção aqui, ó, subindo até lá em cima. Retirar essas pedras, essas madeiras daqui, levar pra lá. Dar um trato nessa parte aqui. Então acompanha a gente aí e até depois. Valeu! Vídeo de hoje foi isso. Eu e a Jana fizemos uma limpeza aqui, ó, botei a gradezinha aqui onde é que passa a água que desce da chuva, né? Limpamos, fizemos aqui uma barreirinha aqui, ó. Agora é só largar uma brita aqui e tá pronta a nossa descida aqui para nossa garagem, ó. Prontinha, acompanhando, ó, vem as pedrinhas aqui. Tinha um pouco das redondinhas, tinha um pouco grande, um pouco dos bloquinhos quadrados, mas isso aí é o de menos, acho que ficou bacana. A intenção é conter a brita que a gente vai largar aqui. A brita vai vindo ali, ó, já tem, ali já tem brita. Aqui a gente vai largar a brita até a entrada da nossa garagem. Acho que ficou bem bacana. Ainda sobrou pedras lá, tijolos aqui, ó, que a gente não vai jogar fora. A gente vai guardar para, se precisar para algum outro projetinho aí, a gente já tem os tijolos aí. Então, olha aí, ó, feita a barreira. Aqui eu não posso botar nada porque é onde desce a água quando chove, vem da calha lá e desce por aqui, ó. Então eu não posso botar um bloquinho aqui, mas ficou bacana. Ficou legal.
Aqui a intenção é plantar agora alguma coisinha aqui, deixar aquelas pedras aparentes, que fica bacana. Aquilo ali é onde a casa está apoiada em cima, são rochedos grandes, então ficaram expostos ali, ó. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Aqui a gente vai ainda fazer um próximo projeto, que é um passeio para ir até o galinheiro. Dali do quiosque até o galinheiro, tudo com essas pedras aqui, um passeiozinho, né? Pra gente não precisar pisar no barro quando chove e tudo mais para ir tratar as galinhas. Essas aqui são pedras menores que sobraram. Empilhei aqui também para um próximo projeto, alguma coisa. E sobrou uns blocos ainda. Então, mas pelo menos desobstruímos. Agora sim. A passagem aqui, se a gente quiser entrar com o carro na garagem e tudo mais. Tá bom, pessoal? Valeu por ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Desculpa a ausência aí. E até mais. Valeu, tchau, fui!